Qual é a importância desse reencontro com o torcedor? Eu acho que é uma importância muito grande, porque é um ano que está todo mundo esperando. Nós sabemos que, pela qualidade que o nosso grupo tem, nós vamos ser bastante cobrados. Esperamos retribuir o carinho que nós tivemos ano passado, que eles estiveram com a gente, mesmo nas horas ruins, nos apoiaram. Esperamos esse ano aí ter um grande ano, começando já com a grande vitória na nossa casa. O jogador sente falta desse carinho do torcedor? Ah, com certeza. Eu acho que a gente sabe como que foi essa conquista em Dubai. A gente estava imaginando como que estava aqui. Porque nós estávamos muito felizes lá e eu imagino que a torcida também tenha ficado muito aqui. Então é importante dar esse carinho aí com títulos, com boas partidas. É isso que nós queremos fazer. Valeu! Uma emoção, Thales, de participar junto ao grupo profissional aí de treinamento? É, meu sonho desde garoto, quando entrei no Inter com 9 anos, meu objetivo principal era estar podendo disputar aí treinamentos com grandes jogadores que formam o grupo internacional atualmente e graças a Deus hoje posso estar realizando meu sonho e procurar aí batalhar bastante para procurar um espaço bom aí na equipe principal do Inter. O que você acha que pode te ajudar, a tua experiência recente no Brasileiro Sub-20, na Copa São Paulo, nessa tua integração ao grupo profissional? Eu acho que eu já venho mantendo, não tive férias, venho mantendo uma questão física, assim, eu ainda tô bem, não tô precisando recuperar nada e acho que isso aí vai facilitar bem para eu poder continuar no mesmo ritmo do grupo. Como é que você sentiu a recepção por parte dos outros jogadores? Naturalmente foi tranquilo, assim, todo mundo me recebeu bem, um grupo que eu já tinha participado algumas vezes de alguns treinos e já conheço bastante eles e foi tranquilo, me receberam muito bem.